tenho 25 anos, estou há 8 anos na Marinha, 5 dos quais foram passados na Escola Naval a fazer o meu mestrado integrado. A minha ambição é progredir na carreira. Agora que terminei o meu curso e que este é o meu primeiro navio, já sei quais é que são as minhas funções, quero conhecer outras classes de navios na Marinha, não me cingir estritamente ao reabastecedor, que é único, é peculiar por isso mesmo, porque não há nenhum igual, é o único da sua classe e tenho muito orgulho em conhecê-lo, mas conhecer também as fragatas, os patrulhões e conhecer também parte do trabalho em terra. Conciliar a vida da Marinha com a minha vida pessoal, eu considero que até agora é fácil. É fácil porque eu tenho apenas 25 anos, acabei de estudar, este é o meu primeiro navio, tudo isto é novo e essencialmente acho que não considero que seja difícil fazer essa conciliação, ter o trabalho, ir a casa, porque ainda não sou mãe, que é uma ambição também que acho que todas nós temos. Maiores desafios na Marinha. Não é fácil, não se pode dizer que é fácil, porque é uma profissão que exige muito de nós e nem toda a gente tem noção disso. Geralmente quem está de fora tem outra visão que não a nossa, mas nós damos muito de nós porque não é um trabalho que se possa deixar para o dia a seguir. Há dias em que efetivamente o trabalho é para ser feito e não pode ser deixado só porque chegou à hora do horário, às 5 da tarde. Não podemos ir para casa e esquecer porque sabemos que há camaradas que estão no mar e que precisam do nosso apoio, dos nossos conhecimentos, que a gente faça mais uma nota, mais fica para trás a família. A família é aquilo que acaba sempre por sofrer, são aqueles que nos sustentam no nosso dia-a-dia no trabalho, são aqueles que nos apoiam e são aqueles que esperam por nós quando a gente vai e que estão cá, no caso, à nossa espera, quando nós voltamos, mas são eles que essencialmente sofrem mais. Eu sou uma jovem de 25 anos, que gosta de passear e de aproveitar a vida, de conhecer os sítios onde a Marinha não me leva, porque a Marinha já me deu a conhecer muitos países que eu sinceramente nunca pagaria para ir de férias e tive essa oportunidade. Portanto, eu complemento aquilo que não passeio com a Marinha, porque também faz parte, que é nós estamos a trabalhar, mas quando vamos em missão para fora da área também temos que aproveitar para conhecer outros países, outras culturas, outras pessoas, que é isso que nos faz crescer enquanto pessoas também, não é? Não vamos só a trabalho, também temos os nossos momentos para relaxar. Eu, quando tiro o fato de embarque e visto a minha roupa civil, sou uma pessoa que também gosta de conviver com os camaradas, com os grandes amigos que eu fiz na Escola Naval e gosto de bastante passear.